Bom dia, está começando mais um Freud Explica. Eu sou Maurício Andrade e hoje nós vamos fazer questionamentos aqui além das coisas normais, né? Dizem que existem mais mistérios entre o céu e a terra do que pensa o homem em sua vã filosofia. E hoje o tema é sobre fantasmas. Você acredita em fantasmas, alma penada, vida depois da morte? E é sobre o que nós vamos falar. Nós estamos aqui, a nossa convidada hoje é a Maristela Román. Bom dia, Maristela. Maristela, ela tem uma experiência, faz parte de um projeto que caça fantasmas, é isso mesmo? Isso, Maurício. Conta pra gente como é que é essa história, o que você faz, como é que é essa história de ir atrás de fantasmas, por que ir atrás de fantasmas, né? O que, que é fantasma para você, uhum, né? Então, na verdade, assim, nós temos um... Eu não sou sozinha. Nós montamos um grupo, chama-se Projeto Paranormal Oficial, .blogspot.com. É nesse blog que as pessoas podem saber um pouco mais a respeito. Na verdade, nós somos um grupo de voluntários, que sem fins nenhum lucrativos, uhum, que somos apaixonados por esse mistério, essa coisa do que poucas pessoas explicam, mas muitos vivenciam. Uhum. Desse questionamento, existe alguma coisa além da vida, né? O além-morte, enfim. E aí a gente coleta algumas experiências e histórias que passam pra gente e dentro do possível a gente vai nos lugares tentar recriar isso, uhum, e descobrir se realmente está acontecendo ou se não realmente é uma impressão, não foi nada comprovado. Ou se realmente é possível a gente até registrar, seja com câmera fotográfica, filmadora, uhum, com áudio. Então, a princípio, a gente levanta as histórias. Qual a motivação que você teve para fazer isso? Você teve alguma experiência? As pessoas querem saber de experiências também. Você teve alguma experiência? Várias. Tive inúmeras experiências, mas assim, eu já começou de criança, vou citar só duas, assim, que eu acho que é bem interessante, porque ela, para mim, elas se provam por si só com fatos estranhos, né? Por exemplo, eu quando era criança, numa viagem aí nessas estradas no interior de São Paulo, eu e minha família, os quatro, vimos ao mesmo tempo uma pessoa que desapareceu na nossa frente, assim, instantaneamente. E nós, assim, íamos pedir informação, porque era uma estrada, assim, de terra, à noite, a gente sem sinalização nenhuma, indo para o interior, perdidos. A gente viu a pessoa, já estávamos devagar, porque não, uhum, estávamos perdidos, uma estrada à noite, na escura. A gente já parou e já deu ré e a pessoa e não tinha para onde ir. Mas não foi uma impressão de vocês? Os não foi, quatro viram, foi um arbusto, né, parecido com uma pessoa? Os quatro viram. E a gente, até hoje, eu lembro até dos detalhes da camisa. É engraçado, mas assim, em algumas, principalmente no campo, quando você avista uma aparição assim, pode estar o breu que for. A pessoa, não é que ela esteja iluminada, mas como eu acho que ela não faz parte daquela, uhum, daquele contexto, você consegue ver com nitidez, uhum, mesmo que você seja míope, por exemplo. Uhum. Então, é muito estranho isso. E como é que vocês fazem a abordagem de pesquisa? Como é que é essa pesquisa em campo que vocês fazem? Então, a gente recebe as histórias, a gente sempre tá em busca de histórias, então a gente recebe muita coisa através do blogspot da, uhum, gente. E também casos emblemáticos, como por exemplo... Edifício Joelma, Castelinho da Rua Apa, só para citar alguns, né? E sempre a gente está no interior, porque eu tenho outros trabalhos, eu não vivo disso, não vivo, uhum, só para isso. Então eu viajo muito e nessas viagens eu estou sempre conversando com as pessoas, querendo saber, e aí, tem alguma história aqui? E o Brasil, ele tem assim uma infinidade de histórias e possibilidades para se descobrir. O Brasil é místico, né? O Brasil já tem essa coisa espiritual, essa coisa mística. E exatamente nessa uma coisa que eu queria questionar, pois eu quero ler até algumas perguntas aqui ou comentários que as pessoas já mandaram com antecedência, sobre a questão da pesquisa no campo espiritual, na religião, no espiritismo, isso é feito também?
Olha, sim, porque está coligado isso, né, na verdade. Então, é como eu costumo dizer o seguinte, o Chico Xavier é um dos maiores, assim, testemunhas que, do nosso trabalho, que realmente existe espírito, né? Se você levantar histórias, episódios, que o trabalho dele, voluntário, espiritualista, situações que não tinha como ele saber, não tinha como ver muitos detalhes íntimos, que era um segredo de pessoas que já morreram, ele narrava isso em psicografias. Uhum. Ou então, assim, a letra da psicografia passar por uma perícia e servir como prova aceita, porque aquilo era assinatura e letra do falecido. Uhum. Isso foi aceito, se você puxar, você acha o caso. Mas você não acha então, também, desculpa, mas é que me vem à mente, assim, que o fato das pessoas estarem, por exemplo, buscando uma comunicação com além, o fato das pessoas pertencerem a uma religião espiritualista, né, que é normalmente o espiritualismo que acredita em vida após a morte, em comunicação, né? O fato das pessoas terem essa crença já não estimula as pessoas a poderem ver com mais facilidade, a de repente até criarem aquilo porque elas acreditam nisso? Eu acho que não, sabe? Porque eu, por exemplo, eu conheço pessoas, o próprio, a gente estava conversando com o José Mogi, com o José do Caixão, ele adora isso, ele até trabalha com isso até hoje, mas ele, em conversa, numa entrevista que nós fizemos com ele, ele nunca viu, ele sempre buscou ver. Então, ele nunca viu. Então, existem pessoas do nosso grupo que sempre buscaram ver e nunca viram também. Ah, eu também. Sempre quis ser rico, mas nunca fui também. E tem gente que, às vezes, você, assim, você não quer ver e ver, né? Ou, assim, de uma forma, assim, totalmente, assim, sem aviso prévio, uhum, né? Assim, inesperada, né? E eu costumo dizer o seguinte, as pessoas não acreditam até passarem pela experiência. Então, é uma coisa assim que você sente na pele, você sente o olho enche de lágrimas, não é porque você ficou triste, é uma corrente de energia que passa por dentro de você, que você percebe que aquilo ali não é normal. Eu tenho uns dados científicos bastante interessantes que dizem o seguinte, né? Hoje a ciência sabe que todas as coisas que existem, fisicamente falando, deixam um registro, mesmo que elas desapareçam, mesmo que elas sejam destruídas, né? Os fótons ficam ali, os elétrons, e o próprio pensamento como uma energia que pode ser projetada, pode continuar dando forma à existência dessa memória que fica gravada aqui no éter, né? Será que as pessoas não estariam vendo essas memórias que ficaram gravadas, impregnadas como uma fita magnética mesmo, se elas... Alguma coisa que está ali, existe uma história bastante conhecida de uma das primeiras transmissões de televisão que aconteceu. E sabe que as transmissões elas vão para o espaço, né? Todas as nossas transmissões vão para o espaço. E uma pequena determinada, uma pequena cidade nos Estados Unidos, um dia recebeu essa transmissão de volta, assim, anos depois, 30 anos depois. O sinal é que todos os registros, tudo aquilo que a gente faz, fica gravado realmente. Será que as pessoas não estariam entrando em contato com essas gravações, com esses registros que ficaram impregnados dos seres humanos? Eu não acredito, porque é claro que existe esse fenômeno, sem dúvida, o fenômeno da física, enfim. Só que, como eu disse para você, as sensações que você passa, por exemplo, em algumas experiências que nós já tivemos, já aconteceu assim. Antes de se dar conta de que estava acontecendo um fenômeno paranormal, ia acontecer nos próximos segundos um fenômeno paranormal ali, foi completamente voluntário, não foi provocado, gelou o ar. Ficou frio. É, e aí eu senti aquele gelo e achei, eu vou até contar mais detalhes assim. Estava deitada com meu namorado e eu tinha mania de dormir com o pé para fora. Só que eu tava de bruxo. Pegou no seu pé? Não. De repente eu senti um vento gelado no pé. Mas estávamos tranquilos, não estávamos falando de nada. E ele, de virado, barriga para cima, começou a narrar. Ari, olha ali, olha ali. Só que eu senti que ele estava falando a verdade, que ele não estava me zoando, que ele não estava mentindo, nem querendo me impressionar. Porque meu pé gelou
questão de 3 ou 4 segundos antes dele começar a me narrar o que ele estava enxergando. Então ali já me veio essa sensação tétrica. E ele viu, ele estava vendo? Ele estava vendo uma projeção. Uma entidade. Sim. E ali, é claro, eu tenho medo também, mas assim, eu tenho um fascínio. Isso faz muito tempo, né? Então foi antes do projeto começar e tal. Mas foram essas experiências que foi me levando a querer realmente montar o grupo. Por que, que você acha que... Por que existem fantasmas? Vamos supor, né? Eu estou supondo aqui... Eu estou falando, assim, falando hoje aqui que eu estou fazendo papel de advogado do diabo, porque eu também já tive umas experiências. Eu acredito que exista vida além, mas... A grande questão aqui é a seguinte, por que que os fantasmas existem? Pois é, Maurício, isso é uma coisa que a gente também quer saber. A gente também está em busca dessa verdade. Existe assim uma... O Espiritismo, ele explica um pouco isso, essa coligação que há entre os vivos e os mortos. Que existe aí, claro, existem uns porquês. Sabe, por exemplo, existem alguns espíritos que, de acordo com o espiritismo, que são, assim, realmente de pessoas, por exemplo, se mataram, morte violenta. Existem aqueles que vêm em missão de paz. Existem os assim, que vêm realmente com missões, assim, realmente nefastas, entendeu? Sinistras. E isso é fato, isso existe. Agora, por que isso existe, realmente, é esse o mistério que a gente também quer descobrir. E nessa pesquisa que vocês fazem a campo, como é que vocês procedem? Você falou que vocês vão nos lugares que tem uma determinada história já, de pessoas que viram, ouviram e tal. Como é que vocês procedem no local? Então, o nosso intuito não é fazer uma coisa assim, muito... É justamente deixar a coisa no pura, sabe? Não é chegar e usar de artifícios tecnológicos e tal, para também acaba ficando um negócio que você fala, pô, é montado. É um negócio tendencioso a querer levar o público a acreditar que aquilo existe, enfim. A nossa intenção é registrar, sem edição, experiências. Então, primeiro a gente vai, coleta informação. Então, entrevista as pessoas que vivenciaram aquilo. E depois de pegar todo aquele histórico, a gente... À noite, mas por que à noite? O pessoal sempre pergunta isso. Porque à noite você não tem interferências eletromagnéticas. Ou menos, né? Porque tem. Tem, mas sempre, exatamente, né? Mas menos, né? Então é a hora que as coisas se manifestam. Não quer dizer que de dia não se manifestem. Às vezes pode estar manifestado agora aqui na casa de alguém. Será que nós temos fantasmas aqui no estúdio hoje? Será? Podemos saber a qualquer momento, né? Se tiver, por favor venha para conversar conosco e continuar a entrevista. Nosso produtor está dizendo assim, não! Se for do bem, né? Se for do bem, pode, né? Bem-vindo. Então, mas acontece assim, às vezes durante o dia eles podem se manifestar sem dúvida nenhuma, é que às vezes você não está prestando atenção. Eu costumo dizer o seguinte, tem pessoas que querem ver, como a gente estava falando agora há pouco, e não conseguem ver, tem pessoas que não querem, não estavam esperando ver e acabam vendo. Uhum. Mas eu acredito que todo mundo tem essa capacidade, basta você sintonizar igual um rádio, que você está buscando aquela sintonia e começa a aparecer, e você põe um pouquinho para a direita, um pouquinho para a esquerda, e acaba achando a sintonia correta para ouvir o que está sendo transmitido. Igual, aquela impressão de você ver com a visão panorâmica uma transparência, e você olha, não era nada, pode ter sido. Isso me aconteceu recentemente, e eu aconselho, se um dia vocês vivenciarem isso, isso já tinha me acontecido muitas vezes, como com muita gente já deve ter acontecido. Eu estava num lugar que eu nunca tinha estado antes, não conhecia ninguém dali, e tive a impressão de ver uma pessoa com uma característica muito específica. 1,85 m, fortão, negro, assim, de entre 40 e 50 anos, sentado, virado de frente para mim. Na hora que eu virei, assim, achando que era uma pessoa, eu não achei que era uma assombração, achei que era uma pessoa que estava ali, que estava na penumbra o lugar. E aí, quando eu virei, vi que não era. Falei, impressão. Mas achei muito interessante. Deixei, como várias vezes deixei na vida. Só que eu falei, não vou deixar isso passar. O máximo que vai acontecer, a pessoa falar, não conheço quem é. E eu fiz a pergunta para quem trabalhava ali. Falei, escuta, uma pessoa com essa... Não foi para o espírito, foi para uma pessoa... Para a pessoa que tinha saído e aí tinha voltado. A pessoa de verdade, né? Falei, aqui tinha uma pessoa que... Eu nem falei que trabalhava, falei... Ficava uma pessoa por aqui, com essas características, assim, morena. Não falei que eu tinha visto. Só falei assim, como se eu conhecesse essa pessoa, tivesse ouvido falar dela.
Ele falou, ah, sim, falou o nome, falou, ele trabalhava aqui, só que ele faleceu. Eu falei, é um que parece com um cantor tal? Ele falou, é esse mesmo. Mas isso não pode ser você captando aquele registro da pessoa que ficou ali? Será? Então, mas por que isso pode, acontece? Porque talvez, assim, eu acredito, né, há pesquisas também, muito interessante, inclusive foi feita uma pesquisa a um cientista que... tentando demonstrar que é o nosso cérebro que produz essas sensações. Em laboratório, estimulou o cérebro de alguns voluntários para que essas pessoas tivessem a sensação de presença, de quando se tem uma sensação de presença fantasmagórica, por exemplo, ou de algum outro tipo, e o cientista conseguiu realmente... fazia com que as pessoas sentissem que existiam outros seres ali através desse estímulo cerebral. Ok, então isso, de certa forma, fala que o cérebro tem uma conexão com essa história. Há uma contraposição disso, que diz que, na verdade, ele não estava estimulando as pessoas a terem a sensação de presença, mas ele estava... na verdade, ativando o sensor de presença. Ativando o sensor de presença, e as pessoas puderam realmente sentir que existiam outras inteligências ali. Mas é aí que tá, Maurício. Pode até ser, né, um episódio como esse que eu vivenciei. Mas existem outras manifestações espirituais que comprovam que aí já não se aplica essa teoria. Por exemplo... No caso da comunicação, por exemplo. Comunicação, a psicografia, o poltergeist, que derruba coisas, entendeu? Uhum. E que se manifesta estragando aparelhos, tudo, sabe, queima ali, queima aqui, ali, dá um... Enfim, existem também outras formas de manifestação, são inúmeras, né, que os espíritos ou assombrações tentam contato, que não se limita só a isso. Por exemplo, o Ricardo Tozzi, ator global, que inclusive está fazendo agora falando sobre... Ele é o personagem que foi casado com a Nicole, que faleceu e que está aparecendo para ele. Ele também passou por uma experiência que foi contada e, assim, tem gente que passa e não se aplica essa teoria aqui. Ele acordava com alguém o chamando. Convidou uma amiga para dormir na casa dele que não sabia disso e ela foi acordada com a mesma frase. E aí ela comentou com ele, escuta, olha, na tua casa, você me desculpa, eu não fico assustada, mas tem alguma coisa aqui que me acordaram dizendo... Levanta, levanta. Uhum. E ele sempre ouvia essa mesma frase. Quer dizer, aí ele se assustou porque ele não tinha comentado nada com ela. Certo. Então, quer dizer, se fosse os registros de um dia, alguém estado... Então, assim, tem essa capacidade de chegar e verbalizar, né? Então, isso é interessante, isso a gente acha. E vocês conseguiram já algum registro em fotografia, em filme, que vocês podem dizer assim, olha, isso daqui não é normal? Veja bem, a gente recebe muita coisa, porque às vezes, como eu te disse... Desculpa, né? Eu falo assim, pesquisa em campo que vocês em fizeram. Em campo. Não, a gente foi, registrou... na verdade, esse trabalho em campo que a gente faz é recente. Tá? O blog historiadefantasma.blogspot.com, ele começou tudo nele. Ele começou coletando as histórias, assim, pura e simplesmente. Histórias reais de pessoas que vivenciaram situações estranhas. Situações de fantasmas e enfim. Aí nós criamos o projeto Paranormal Oficial para tentar justamente levar a campo essas histórias. Você tem algum acompanhamento científico, alguém que entenda um pouco mais trabalhando com vocês, algum psicólogo, algum... Não. Não, nós temos pedagoga, nós temos... Eu, por exemplo, eu sou advogado, mas assim, um cientista, uma pessoa que possa... Alguém realmente... que faça o papel de cético ali, né? Não, porque é importante ter um importante, contraponto. Claro, né? Claro. Sempre, sempre é bom. Sempre é bom. Mas assim, a gente vai com uma postura bastante crítica, bastante responsável. A gente não vai tendencioso a querer acreditar que existe. Existe, entendeu? Obviamente, uma grande questão que algumas pessoas podem colocar, que os especialistas podem colocar, que isso pode... Podem ser também episódios de esquizofrenia, né? E que os fantasmas, muitas vezes, são projeções que podem acontecer tanto de forma coletiva, né? Coletiva de maneira inconsciente, né? Como pessoal, né? E que esses episódios, eles podem continuar se repetindo ao longo da vida, porque a pessoa não
consegue resolver aquela questão que gerou o problema, ou ela tem alguma coisa nesse sentido que ela está fazendo realizar essa projeção. Uhum. Né? Então, a gente sabe, com toda certeza, há episódios que são ligados à esquizofrenia. Uhum. Mesmo que a pessoa não saiba que ela está passando por isso, né? Ela pode estar fazendo uma projeção aí. Então, por isso que eu pergunto assim, se existe algum acompanhamento para conseguir filtrar as informações, porque uma coisa são as informações ou visuais ou de movimento de coisas, e outras são aquelas onde a pessoa está sozinha e as coisas acontecem também. Né? O que a gente procura fazer é porque a gente percebe o seguinte, existem muitas pessoas e lugares que existem uma história muito sinistra e misteriosa ali para ser descoberta. Mas por incrível que pareça, eu achava que antes de começar os trabalhos de ir a campo, eu achava que isso era meio que conversa e tal. Eu achava que as pessoas abririam as portas, receberiam, falariam. Já aconteceu de eu chamar pessoas para falar ou pedir para entrar para ver e não deixar. E abafar o caso. E aí isso me deixa mais ainda curiosa. Instiga mais ainda. Por quê? Sabe, que mistério... Eu vou dar um exemplo. Existem túneis subterrâneos numa determinada cidade na região de Campinas. Eu não vou falar o nome, senão vai, né? Que a gente teve. E assim, a gente tentou entrar no túnel. Tinha casa onde tinha entrada, passagem. Eu consegui tirar a foto. Isso vai pro ar essa semana. A gente conseguiu tirar a foto pela janela que estava quebrada. Mas não deixaram a gente entrar no lugar. E eu falei com a pessoa, o dono do imóvel. Uhum. Ele teve a paixão de me dizer assim, olha, não, a chave, eu não tenho a chave de lá, perdi a chave, tem que chamar um chaveiro para abrir. Dá uma desculpa para... Por que isso? Né? Não é só um túnel? Por que não deixa eu fotografar? Eu não queria nada além disso. Então você percebe assim, a pessoa muda de assunto. Ah, não sei, dizem que eram os escravos. Ah, dá uma desconversada. Uhum. Então, assim, por que isso acontece? Mas não é um caso, são vários são casos. Números, assim. Né? Então, assim, não é só, às vezes, questão da assombração. Você começa a questionar, assim, tem alguma coisa a ver, de repente, com religiões obscuras, como os maçons? Uhum. Ou como, por exemplo... Mas fazer conexões, conexões, assim, sinistras, que você não sabe, às vezes, com que força você está lidando. Uhum. Sei lá, demoníacas, maldições... Porque isso entra no métier no métier das assombrações e fantasmas, né? Então, quer dizer, a gente não sabe com que força você está lidando. E a gente sabe que existem inúmeras, né? Bom, a gente vai fazer um intervalinho agora. Daqui a pouco a gente volta com essas histórias que são cada vez mais assombrosas. E vamos tentar ter umas perguntas, ter umas questões bacanas para a gente fazer também. A gente vai continuar com histórias de fantasmas. Vamos lá.